no nosso canal. O vídeo de hoje vai ser... Cadê tu, menina? Rotina da tarde, tá, gente? E é isso. Não vai ser rotina da tarde, tá, gente? Eu vou trollar a Isabela. Mas vai ser rotina da tarde também. Só com trollagem também no meio. E o Luca vai me ajudar. Enfim, a trollagem vai ser o seguinte. Eu vou falar pra ela. Enfim, é... Olha ali a filosa. Eu vou estar... Ui! Parando de coisar, de gravar, tá, gente? Mentira. Eu não vou estar parando de gravar. Vou dar uma pausa porque eu estou olhando o menino. E ele, ele dá muito trabalho. E... Ela falou que vai segurar o neném. Que legal, que legal. Enfim, gente. É... Eu vou hoje estar mostrando a nossa rotina da tarde, né, Isabela? Que barre. Como é que é? Que é barriga? É, a gente hoje a gente vai limpar essa bagaça aqui, porque tem muita coisa aqui pra limpar. Ó. E é isso. Pra quem não viu, gente, o vídeo que eu trollei a Isabela, eu trollei ela falando que os meninos estão mexendo na slime dela, que ela odeia que mexe nele. Enfim, pode gritar. Não pode gritar, tem que aprender esse limite. Cala a boca, cala a boca. Não. E também minha avó já tá quase chegando. Esse menino tá muito agoniado. Aí ela vai me ajudar a olhar o neném. Vou colocar a câmera aqui. Se quiser me dar o neném, tá aqui. Eu também vou estar fazendo várias coisas legais, tipo assim, hoje. Meu dinheiro, seu louco! Você quer levar o telefone? Eu vou estar fazendo, tipo assim, aquelas coisas, né? É, vídeo. E a Dora tá se arrumando. Eu mandei ela matar ela. Isabela. Não! Ih, gente, eu vou estar falando esse vídeo. 24 horas comendo comida roxa. E olha que ela fez no neném, ela passou. Pó no neném, ela é doida, gente. Ela é doida. É, 24 horas comendo comida roxa. 24 horas comendo comida roxa. Alguém entrou. E... É, a gente vai também fazendo uns vídeos, gente. É, pra quem não sabe, nosso sonho era abrir o canal aqui no YouTube. E eu não tô nem aí porque os outros vão falar, né, gente? Porque é tchau pra recalcada, né? Menina! Eu vou olhar, né, que agora eu volto com vocês. Tava aqui com... Agora eu tô aqui, olha aqui, ó. Aqui, ó, quem chegou. Todo mundo de Flamengo. É, todo mundo. Pra quem não sabe, esse aqui é nosso primo, José Augusto. Todo mundo de Flamengo, até a Isabela de Flamengo. Só falta o Lucas, eu vou comprar um negócio pra ele. É, vamos comprar uma roupa de Flamengo. E também, a gente pode até fazer uns arrumos comigo. Grava, minha filha, leva o telefone. Assim, hoje vai ser uma rotina. A gente pode fazer um arroz comigo também, tá, gente? A gente vai limpar isso aqui agora, gente. É, daqui a pouco a gente vai começar a limpar daqui a isso pouco aqui. Não, você fala que é daqui a pouco, mas você... Daqui a pouco a gente vai começar a limpar isso aqui. Só que primeiro eu tenho que colocar ali na cadeirinha. É, vou fechar essa janela, ó. Fechar essa janela. Pega a cadeirinha dela e bota ele bem aqui. Vou fechar essa janela. É minha tesoura? Bota a cadeirinha dele bem aqui atrás da casa. Bem aqui, onde é que eu fiz a trollagem. Pra quem não viu a trollagem, pra quem não viu o arrumo comigo, pra quem não... O arrumo comigo não tem, gente. Ainda não tem. Não tem. Mas a gente também tava gravando um vídeo. É... Pique esconde às 3 horas da manhã. Mentira. Agora nós estamos passando aqui. Ui! E aqui, minha filha? Não, aqui tá muito sol, doida. É melhor nós arrumar quando tiver mais tarde, né? Não, dá. Bota ele bem aqui, ó. Aqui? É, aqui é bestalhada. Aqui vai feder demais. Pish, tem nada não. Agora, a gente vai começar a arrumar lá, né? Tira a linha daí. Porque senão nem vai querer puxar. E vou colocar o neném na cadeira. Puxa a linha! Pega, Lucas, você também. Arrastei ela pro meu quarto, dei um raio e um abraço. Vem, Azar. Um abraço. Ela gritando no meu ouvido, me chamando de safado. Traz a enxada, a pá, a vassoura. Tudo. Tudo. Me ajuda também, Zé. Tu que vai limpar também.
Não pode chorar. E, gente, tipo assim, pra quem quiser tá mandando comentários a... Hã? Comentários? Ui! Falando o tipo de vídeo que vocês querem. A gente vai tá vendo e vai tá mandando pra você. E vai tá fazendo esses vídeos pra vocês. Se vocês quiserem vlog, se vocês quiserem rotina, a gente vai tá mostrando no Instagram. Olha lá. Ai, o que foi? Nós tá arrumando aqui, Lucas. Calma. Eu vou negociar, vai ser lá. Não. Ela gemindo no meu ouvido, me chamando de safado. Aonde que a gente vai posicionar essa câmera? Gente, é muito difícil gravar. Ai, que sol lindo. Gravar no sol. Que bosta que eu fiz. Gravar no sol é uma merda. Não, mentira. Não tá ruim, não. Sou doida, a gente tá ali. Ui, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Não, Lucas, bora levantar ele aqui, Isabela. Bora levantar o neném, Isabela. Pode chorar, meu filho, a gente chama o culpado. Agora eu vou tentar coisar aqui, arrumar aqui. Ui, e também tá filmando pra vocês, né, gente, porque eu sou top. Eu tô morrendo aqui, gente. Ui. Zé, filma aqui pra mim. Filma assim, viu? Assim. Eu vem. Meu câmera. Ela de novo. Sua mãe perdeu. Perdeu o seu? Perdeu? Perdeu. De quem? De... Quem foi que disse? 2-0. Mentira. Eu vou ver. 2-0, quem? Flamengo. Flamengo perdeu. Ah, filho da mãe, tô cagando. Não, Isabel. Parece. Meu filho não tá me filmando, não. Eu vou barrar a tudo mais. Peraí, eu vou barrer aqui e você vai brincando. Ai, peraí. Agora a gente vai terminar aqui. Então, quando a gente terminar, a gente vai mostrar pra vocês. Ó, o antes aqui, como é que tava. Ó, ó, ó. Ó, ó. Antes. E a gente também vai estar mostrando depois, gente. E a gente vai varrer isso aqui tudo, né? Que nós estamos pode. Pode. Nós... Que é isso, gente. Porque nós somos demais, né? Mas enfim. Meu câmera vai ficar aqui gravando. Eu vou dar uma pausa, tá, gente? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Já foi 7 minutos, 57, 58, 59. E é isso, 8 minutos. Depois a gente volta com vocês. Tem o quê? Tem o quê? Câmera! Ela de novo. Aí eu vou pausar aqui, tá, gente? Depois eu volto com vocês. Oi, galera, galerinha, galerinha. Hoje eu tô aqui. É por causa que a gente tá gravando. É. Por causa que tá gravando aí, menina? Minha casa aqui. Aí você deixa o like, hein? Pra mim, onde aí. Sim. Aqui é a casa da minha avó. Tem... É! Oi? Tá gravando? Aham. Volta aqui, vê ela tá gravando. Tá gravando aí, ó. Tá no vídeo? Tá, tá, tá gravando. Ah, é. Aqui tem um menino falou um bocado de coisa boa aí. Você deixa o like. Que nós vamos fazer um bocadão de coisa aqui. Deixa o like, hein? Deixa eu ver, mãe. Tchau. Ele é doido, gente. Ele é doido. Eu falei que não era pra gravar. Ele tá gravando. Gente, não era pra gravar. Ui, o vídeo vai ficar muito longo. Ele é doido. Muito doido. Agora eu vou colocar a câmera aqui no computador. Safado. O DJ do baile. Ei, lasqueira. Leleu, papai. Então, gente, agora eu vou colocar a câmera aqui. E agora eu vou colocar a câmera aqui, ó. Ui, peraí, deixa eu voltar. De coisa aqui, ó. Deu um trabalho do caramba. Ó,
A gente já terminou. Deixado. Pega. Não é pra fazer isso não, é só aqui. Aí eu vou lavar meus pés, daqui a pouco, tá, gente? Porque eu banhei pra fazer um vídeo. Eu banhei, me arrumei, fiz tudo. Mentira, gente, eu só banhei, tá? Não me arrumei, porque era um vídeo, tipo, assim, normal. Agora eu vou lavar meus pés. Ah. Tipo, vou fazer um carreirinho? Pra quê, minha filha? Pra brincar. Agora eu vou passar bem aqui. Gente, eu sou doida. Que foi, meu filho? Que foi? Ui. Agora cadê minha sandália, hein, gente? Cristiane! Vai dar 11 minutos já o negócio. Não. Não é pra você não, querida. Isabela, sua louca! Gente, eu vou caçar minha sandália porque eu acho que eu perdi ela. Se eu não tiver deixado na casa da minha mãe, porque eu sou doida. Minha casa da minha mãe é perto daqui, tá, gente? Eu posso ter deixado lá. Gente, eu acho minha sandália. E que sol lindo, olha, gente. Um bom dia pra você. Bom dia não, boa tarde. Depois nós vamos arrumar isso aqui, ó. Por quê? Por quê, gente? Porque tá muito feio. Ninguém aguenta. Cadê a Bela? Menino! Fala pra Isabela que nós vamos arrumar o quarto da mãe dela porque tá muito feio. Tá bom, depois. Olha. Tá arrumando isso aqui, nada. Agora eu vou arrumar bem aqui o quarto da mãe dela, tá? E depois eu volto com vocês. Agora eu vou aqui pegar o aborto. Que é pra dar uma geral nesse quarto. Só vou passar um paninho assim, pronto. Acabou. Só isso mesmo. Né, Cristiane? Deixa a menina ali. Nós tá lá. Ó. É o apartamento. Ui. E, enfim, gente. Foi praticamente isso na sua rotina. Porque o vídeo vai ficar muito longo. Não, né, Isabela? E tchau, né? Dá tchau pro vídeo, Isabela, Zé, todo mundo. Tchau, galera. Até amanhã. Se quiser, dá um like. Desculpa aí quando eu tinha falado. Tchau, Garela. Tchau. Fui Garela. E isso, gente. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.